Olá, hoje é sexta-feira, dia 20 de novembro de 2015. O Jornal da Câmara está começando. O Banco de Leite Humano de Blumenau foi certificado como padrão ouro pela Rede Brasileira de Bancos de Leite Humano, órgão ligado à Fundação Oswaldo Cruz. O certificado é entregue anualmente, como reconhecimento ao rigoroso controle de qualidade, pelo qual passa o leite antes de ser encaminhado aos bebês que necessitam. As normas seguidas são as da Rede Brasileira de Leite Humano, juntamente com as orientações da Anvisa. O vereador Zeca Bombeiro indicou realizar a manutenção imediata na iluminação pública, trocar todas as lâmpadas e braços de iluminação da rua Walter Schwartz, no bairro Salto do Norte. De acordo com o parlamentar, a rua fica muito escura sem a iluminação adequada, causando insegurança à população, gerando ameaças de assalto e estupro aos moradores desta localidade. E o vereador Oldemar Becker indicou colocar placa de proibido estacionar na rua Bruno Schreiber, do número 737 até o número 844, em frente ao ponto final do Progresso, no bairro Progresso. De acordo com o vereador, os frequentadores de um bar ocupam toda a via, atrapalhando o trânsito. E o vereador Adriano Pereira indicou disponibilizar guarda de trânsito nas saídas da missa da paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, no bairro Água Verde, aos domingos à noite, por volta das 20 horas, onde motoristas demoram um longo período para conseguir acessar a rua General Osório. O vereador Marcos da Rosa solicitou providências ao 10º Batalhão da Polícia Militar para que realize rondas frequentes durante toda a noite na Praça dos Músicos, no início da Rua Bahia, no bairro Itopava Seca. De acordo com o parlamentar, durante a noite há adolescentes fazendo uso de entorpecentes e motoristas andando na contramão com seus veículos. E o parlamentar Ivan Nati solicitou providências ao DENIT para que efetue limpeza, melhorias no asfalto e melhorias na iluminação do trevo de acesso a Pomerode, próximo ao quilômetro 53 da BR-470, no bairro Badenfurt. Deu entrada na Câmara o projeto de lei de autoria do vereador Beto Tribes, que dispõe sobre a inclusão da disciplina de empreendedorismo na grade curricular do 6º ao 9º ano de ensino fundamental nas escolas municipais. E mais um projeto de lei foi sancionado pelo prefeito Napoleão Bernardes. Agora passa a ser comemorado em Blumenau o Dia do Carpinteiro. A proposta é do presidente da Câmara, Mário Hildebrandt, do PSB. A data passa a ser comemorada anualmente no dia 19 de março. E agora, vamos a um breve intervalo. Voltamos já. É da nossa tradição essa vontade de fazer acontecer. Todos os dias, todas as horas, conseguimos fazer da tristeza a nossa superação, das conquistas o nosso objetivo. A Câmara Municipal faz parte dessa história, na fiscalização e na promoção de um debate contínuo com a nossa sociedade. Acompanhe as atividades do Legislativo no site e exerça hoje e sempre sua cidadania. Câmara Municipal de Blumenau, fazendo parte dessa história. Começa no dia 30 de novembro o prazo de matrículas para a Rede Municipal de Ensino de Blumenau. As crianças que completam 6 anos devem ser matriculadas nas escolas até 31 de março de 2016. Para isso, os pais devem procurar a escola municipal mais próxima de suas casas e realizar a matrícula. As famílias que têm filhos com 4 anos de idade precisam ter atenção especial. Agora, as crianças dessa idade também devem estar devidamente matriculadas e frequentando uma unidade de ensino. Para mais informações, basta acessar o site da Prefeitura, blumenau.sc.gov.br.
O prazo das matrículas se encerra no dia 11 de dezembro. O Jornal da Câmara vai ficando por aqui. Siga acompanhando nossa programação e até mais!